Toda vez eu aperto isso. Por que, meu Deus? Demência do cara aí. Tem um caminho para baixo. Tem um caminho da esquerda. Da esquerda aqui? Não, aqui é o elevador. Perca com não se empolgue não. Aqui é onde eu não consigo subir. Lembrei. Bochecha. Tem caminho embaixo. Que eu esqueço que tem isso. Não desce? Por que, bicho? Eu me pergunto, como é que eu consigo ser burro? Nesse nível. A porra do bagulho exposto. Eu tenho que achar a folha desse bicho. Inspirou? Beleza. Bora. Trabalha. Achei. Lilem Dolo. Pra você. Eu vou comunicar a decisão, tenho um pouco de medo da reação, mas estou feliz. Ok. Chamar uma topeira. Eu vou bater só pelo deboche. Se foda. Porta fechada. Tem um militar aqui. De novo não, caralho de asa. Esse mapa é horroroso, velho. Que eu tô abusando, né? Acostumado com Sick Songs. Um pouquinho mais de detalhes. Esse é um pouco mesmo. Nada aqui. Caminho embaixo fechado. Impressão minha, eu cheguei em outro mapa. Cheguei em outro mapa. Aí é
É bronca, meu patrão. Eu tenho que achar a página. Ali não vai. Minha esquerda. Minha direita que eu não alcanço. Outro caminho aqui que eu não alcanço. Alcanço. Não! Abriu? Abriu. Ah, eu voltei lá pro início. Esse de tudo. Achei. E eu me perco mais do que eu me acho. Se eu for pra lá, não tem mais caminho. Aqui não tem caminho. Como é que tem esse? Eu vou pegar a esquerda. Ou a direita? Não, tem nada de esquerda, não, só ali. Era. Emily. Uhum. Chata do cara aí.
Balumbeia. Ok. Empresas farem suas correrias para escalar. Se eu me tivesse algo para me puxar para cima. Ok. Vamos pintar a nova habilidade. Wall jump. Mergulhe na parede. Tem só o sentido para se projetar na parede depois de si. Forma de título, você fica vulnerável. Ok. Então eu posso deslizar na parede. Deslizar! Ai, que delícia! Inspirações. E eu tenho que abrir mais slots. Oh, bosta. Obrigado. Você é tão gentil, moço. Eu tenho duas saídas e uma lateral. Eu vou por Iquiris. Tem a topeirinha ali, amigos. Eu, curiosamente achei que não bateu, mas bateu. E eu não posso passar pra lá porque eu não tenho habilidade de deslizar. Tem. Ah! Usei o cérebro, porra! Foi o que deu pra fazer. Caralho, existe o cérebro dentro da minha cabeça e ele funciona. Ok. Achei a toperita. Aqui não vai mais. Era os dois caminhos que ia dar no meio. Só que aqui é a saída. Tocar. Essa parede não desliza. Ah, entendi. Ui. Ok. Subimos. E zaga o telho. Está elevador? Puxou o elevador. Não vou olhar agora, não. Tem a porta aqui para destrancar. Ok.
aqui o que que tienes. Coração aí. Porra. Tem mais tinta. E tem impulso. Tem não. Eu acho que aqui eu não consigo, porque ali vai dar em cima. Ainda não. Vamos ver aqui depois. Tirar a foto aqui. Apertei o botão errado. Porra. Eu vou tirar a foto. Errar 2 vezes. Merda. Pronto. Tá salvo. Sai com a mão. Virou samurai, foi. Caralho, agora bate violento, viu? Opa, da peste. Aí, amigo. Lá vai trocar tapa. Aí, olha. Vai-se embora.
Entendi. Bora. Escovamente. Fico covarde. Bora. Pegou de explosão. Os dois logo. Oh, é muito cedo. Bora chegar. Passei o pincel. Cristal. Aqui tem a saída. Ok. Ah, entendi. Aqui não sobe. Subiria se eu conseguisse puxar. Tem.
Puta. Caminho do caralho pra chorar. Simbora. Esperar. Eu toda vez aperto a porra do botão errado. Tem que ser rápido assim. Porra. Tá, né? Ficar assim tu vai matar. Puta que pariu. B de baixinho, C de outra coisa. Será que eu vou ter que matar essa peste? É o jeito, vamos tentar, né? Foi. Subiu. It's a me, Mario. Vou abrir a porta daqui. E aqui vai me levar pra onde? E volta pra cá. Ô, mera. Vai dar bom, né? Ali no descanso.
Ali no descanso. Porra. Porra, porra. Tem que esperar descer mais. É logo o bagulho. Voltei pra onde tudo começou. Na moral. Na moralzinha. Eu vou até olhar aqui. Que eu comecei. Pipipipopopó. Ok. Não há como subir ali. Mais forte, ó. Negócio com espinho. Não tô entendendo muito não, mas... O que deu pra fazer? É um macaco, dá nem ideia. Aqui é pra usar. Ah, merda. Muito cedo. Mais fotos para poder usar. Segue. E abrir os caminhos. Porra. Tem que ser rápido. Filha da puta.
foi? Vem aqui. Aqui. Carregador ali. Não, apertei o botão sem querer. Eu tô onde? Porra, eu tô muito longe, velho. Tô muito longe. Tem que atravessar, subir. Vai fazer aquele contorno todo. Ai, Deus. É, eu vou parar por aqui, depois eu retomo de onde eu parei. Tá bom. Tá bom demais, mas vai ficar pra depois, tá? Pra você que fica. Um beijo, valeu, falou!